Salve galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Rafinha FC. Hoje vamos jogar Subway Surfers, mas já atualizou, guys. Bom, nos seus aí, os originais, que eu jogo no site, nos seus que são originais, que são assim, que não é no site, é no jogo em si mesmo. Pode estar em outra versão, mas no meu tá assim. Vamos lá, começar. Pera aí, galerinha. Pera aí, eu vou ajeitar aqui um negócio pra não travar. Calma, eu já volto. Pronto, guys, já voltei. Agora vamos lá. É no coin. Não. Galerinha, eu tava treinando um pouco e eu fiquei bem melhorzinho. Muito melhor do que eu tava antes. Ah não, peguei uma moeda. Mas deixa eu fazer essa bula aqui. Pra conseguir, eu consigo. Antes eu não sabia fazer essa burla que eu tava fazendo agora. Essa daqui é fácil? É. Mas pra alguns não é. Eu sou um deles. Mas, guys, se inscrevam no canal, ative as notificações para receber todos os vídeos novos. E deixem o like, por favor. Bem estranho falar isso agora, mas tá de boa, né? Eu acho. Eu não sei. Ah não, quase. Vamos lá. E que bugou? Galerinha, eu vou tentar fazer a burla do nada. Eu não vou ligar para as moedas não, guys. Tá meio bugado, né? Aqui, vamos lá. Foi meio ruim, né? Mas tá um pouquinho ruim, né? Não. Galerinha, os vídeos ainda não vai ser tão longo pra vocês assistirem, tá bom? Porque não vai ser tão longo assim, mas vai dar pra vocês se divertirem assistindo Rafinha FC. Guys, quando eu perder aqui, aí eu vou mostrar aqui a vocês. Aonde é que eu tô no top. Ai, quase. Olha onde eu tô, guys. Pera aí. Veio Chaves. Não. Olha onde eu tô. Top 1. Bem legal, né? Vamos lá. Quase. Quase também. Vamos lá. Ah, não. Galerinha, se vocês escutarem o barulho dos dedos, aí eu batendo, desculpa. Eu vou fazer algum negócio pra não atrapalhar. Eu
som. Será que veio ela? Não, mas eu vou tentar. Ui, guys, esse vídeo vai se encerrando por aqui. Espero que você tenha gostado do vídeo, do canal e tudo mais. Se inscreva no canal, ative as notificações e deixem um like. Por favor, isso vai ajudar muito ao nosso canal crescer. Falou!